pessoal, desculpa o barulho aí. Rapidinho. Tinha prometido que não ia fazer mais vídeo, mas merece. Vamos lá, porque é pra mim aqui uma realidade, não é da boca pra fora, não é historinha. Eu faço isso desde 2007. Desculpa aí o barulho desse mambo aqui, já o saco. Poxa, meu barulho. Mas vamos lá, isso aqui pra mim é a realidade, isso aqui não é blá blá blá, historinha de Pinóquio. Como eu disse, eu faço isso aqui desde 2007. Eu acho que desde 2010 eu tenho registrado tudo que eu faço, tá tudo em vídeo, tudo em foto, tudo registrado. Vamos lá rapidinho as coisas aqui que eu achei, que eu já tô indo embora. Em 2 horas de feira eu achei isso aqui, ó. Raise Base Power, tá novinho, a versão Mid City. Front Box Party lacrado. Outro Front Box Party. Mais só tem um comitê. Aí, Two Shots and Dripping, novinho. Ele aí de novo, Ultimate Dream MCs, Warrior Do, novinho. Eita, até o preço aqui, $4, puta que pariu. New Clues, Computer Age, The Doc, lacrado, Fresh, Old School Rap, barato. Fake the Groove lacrado, Funk Mass Wizard, Power Jam também lacrado aí novinho, preço $4. Dynamic Breakers, rapaz, quanta tralha, meu Deus do céu. Total Chaos, No Money, é muita tralha. Isso aqui é um rap, electro rap. The Spin Masters também, outro electro rap, com carimbo aí de promo. Outro electro rap que eu antigamente tocava aí, Mowing Down, isso aqui tá lacrado. Ace, Old School Rap, electro, lacrado. Isso aqui também, mais uma que eu lancei disparada na internet, Too Legit Party. Outro electro rap, lacrado. E tem umas besteirinhas aqui baratas aqui, Computer Love, Eddie B, Full Cash Money, Oh My Tree, Best Pressing, outro Best Pressing, Leon Billion, Andrew Q, aqui Freestyle, Clear Touch, Fallen Angel, Seventh Heaven, Drums of Love, Tony Funk Little Beach, Trinelli aí de capa, The Big Throwdown South Bronx, The Whispers novinho, isso aqui é um bug, Fat Cason, bem legal isso aqui tem casa, isso aqui é o branco, e alguns LPs aqui do Central Line, Fat Pep e T-Train. Um abraço aí galera. Como eu disse, não era pra eu estar fazendo mais vídeos, mas enfim, ultimamente tem merecido. Vamos lá, talvez seja o último que eu faço aqui, como eu disse. Eu tinha desistido de fazer esses vídeos, mas fica aí um pouco mais aí com a feira aqui do disco, diretamente dos Estados Unidos, tá? E quem não gostar, fica quietinho, fica na toa. Desculpa aí o que eu tô falando, mas isso é um recado para unicamente uma pessoa. Todo o resto, por favor, não se sinta atingido. Muita gente me entende, muita gente sabe o que eu tô fazendo e muita gente sabe da verdade. Quem tem que contar mentira não sou eu, é quem precisa aparecer. Tá certo? Um abraço aí, fiquem aí com a feira de discos aqui. Muita coisa legal, muita coisa barata. Praticamente todos aqui fizeram half price off, né? Metade do preço. É isso aí. Mais um dia. Isso aqui pra mim é realidade. Faço isso aqui quase todos os dias. Um abraço.